Kenshi é um RPG de mundo aberto desenvolvido pela Lo-Fi Games, do desenvolvedor de jogos Chris Hunt. Chris ficou trabalhando sozinho no desenvolvimento do jogo por 6 longos anos, e durante esse tempo ele ainda trabalhava meio período como segurança de noite para se manter. O jogo fez sucesso na forma de Early Access na Steam, e com esse sucesso ele conseguiu contratar mais pessoas para finalizar o jogo, principalmente artistas de design e de música. Hoje, Kenshi é um dos RPGs mais inovadores e influentes dos últimos anos, vendendo mais de 1 milhão de cópias no Steam, e com esse sucesso ele já trabalha na sua sequência, Kenshi 2, que os fãs esperam que não demore mais de 10 anos para ser lançado, assim como foi o primeiro. O sonho do Chris Hunt era de fazer um RPG totalmente livre, onde o jogador pudesse fazer o que ele quiser, ir para onde ele quiser, sem nenhuma restrição ou que segurassem a mão do jogador, como é o caso da maioria dos jogos. Veja a série The Witcher, por exemplo. Apesar de ser um RPG, você ainda tem que seguir as quests, as side quests, etc. O jogo tem um começo, um meio e um fim. Em Kenshi, não é assim que funciona. Aqui você é simplesmente jogado nesse mundo desolado e sem nenhuma direção, ou até mesmo motivação, a não ser se manter vivo. Na criação de personagens, você tem várias opções de como você começará o jogo. Você pode começar como um errante, com nada além de um punhado de moedas e uma espada enferrujada, um tipo de caixeiro viajante com uma mala cheia de produtos para vender pelas cidades espalhadas pelo mundo, um criminoso procurado pelas autoridades locais por ter roubado uma espada, um sujeito sem sorte que acabou de ser capturado por uma tribo de canibais famintos, o filho de um capitão das Cidades Unidas que foi morto em combate, um escravo se lascando de trabalhar para ganhar umas migalhas de comida, ou, o pior de todos os cenários, um cara que atingiu o fundo do poço, sozinho, desarmado, sem roupas, no meio do deserto e com um braço amputado. Ao começar o jogo, você vai estranhar que o jogo não lhe dá absolutamente nenhuma direção para onde ir. A câmera do jogo é livre, você pode girar ela em qualquer direção, dar zoom, afastar, e no canto direito da tela tem um controlador do tempo do jogo. Você pode pausar, despausar e acelerar o tempo. Acelerar o tempo é muito útil quando você estiver viajando longas distâncias, mas você tem que ficar esperto, porque o mundo do Kenshi é muito perigoso. Dar um comando de mover o seu personagem e colocar o tempo na velocidade máxima é uma garantia de morte, principalmente logo no começo, porque o seu personagem irá trombar com alguma gangue de predadores famintos ou um esquadrão de escravagistas loucos para te dar um pau e te colocarem à venda. Por isso, tome cuidado enquanto você explora o mundo de Kenshi. Kenshi, na verdade, é uma lua de um exoplaneta. A história do jogo é contada por personagens que você interage, livros e também pelo próprio cenário do jogo, que conta muito do que aconteceu nesse mundo no passado. O mundo de Kenshi é um mundo pós-apocalíptico, totalmente arrasado por guerras e catástrofes naturais. Você encontrará paisagens maravilhosas no meio de toda essa devastação. Além de humanos, no mundo de Kenshi tem Hivers, uma raça misteriosa que vive em colônias e que ninguém sabe como vieram parar aqui. Talvez sejam experimentos dos humanos do passado, talvez sejam mutantes, talvez sejam mesmo alienígenas, ninguém sabe. Os Skeletons são uma raça dotada de uma inteligência absurda. Eles vivem milênios, e sua inteligência artificial é tão avançada que são capazes de entrar em um estado de depressão e até de enlouquecerem. Para evitar isso, os Skeletons resetam as suas memórias de tempos em tempos, apagando tudo o que sabiam de sua versão passada. Outra raça são os Sheks, uma raça guerreira mutante derivada dos humanos. Muito provavelmente foram soldados geneticamente modificados pelos humanos do passado, mas que hoje são sua própria espécie,
com a sua própria cultura e costumes. O mundo de Kenshi é dividido em facções, como as United Cities ao nordeste do mundo, empregando comércio, porém com muita mão de obra escrava, a Holy Nation ao oeste, fanáticos religiosos que irão lhe descer a porrada caso você não seja humano, ande com um não humano, tenha algum braço ou perna mecanizado, ou principalmente se você não tiver uma cópia da Bíblia deles, a Holy Flame. Além dessas duas principais facções, temos os Antislavers ao sul do mapa, o Segundo Império dos Skeletons ao sudeste, além de canibais de tudo quanto é tipo ao noroeste, e os Tech Hunters no centro do mapa, na grande montanha World's End, ninjas do pântano, ninjas das planícies, além de várias outras facções menores espalhadas pelo mundo. Se você quiser, você pode jogar Kenshi com apenas um personagem, mas ao longo de suas aventuras você conhecerá vários outros personagens que poderão se juntar ao seu grupo. Alguns entram para a sua party sem cobrar nada, outros cobram uma pequena quantia de cats, que é a moeda do jogo. Ter um grupo facilita muito a dificuldade do jogo, tornando os combates bem mais manejáveis. O ideal é ter um grupo diverso, com cada personagem usando um tipo diferente de arma, inclusive bestas de longo alcance, um cara dedicado só para curar o grupo, e além disso, ter um subgrupo de animais de carga, porque do mid-game em diante você vai carregar muita tralha por aí, e só a mochilinha dos personagens não será o suficiente. O sistema de combate do jogo é incrível. A porradaria acontece em tempo real, e você pode pausar o jogo e dar comandos para seus personagens durante a treta. O jogo tem um sistema de membros onde um corte bem dado pode quebrar ou até amputar um braço ou perna. Quanto mais você treina com uma determinada arma, mais proficiente o personagem fica com ela, abrindo até novos golpes que ele usará durante o combate. Mas antes disso, você só vai apanhar. Qualquer grupo de errantes famintos irá te dar uma surra violenta que fará você ir se arrastando de volta para a cidade mais próxima. No começo do jogo, trabalhar coletando ferro ou cobre para vender e comprar um pãozinho para matar a fome no final do dia é normal. É difícil dizer qual é o lugar menos pior para você começar o jogo. No território das Cidades Unidas, você é caçado toda hora por caçadores de cabeça e o deserto é infestado de predadores perigosos enterrados na areia. No território da Holy Flame, você é surrado e escravizado toda hora pelos paladinos. A mesma coisa acontece no pântano, cheio de Blood Spiders e ninjas. E nas planícies canibais, então, eu não preciso nem falar o que acontece por lá. Mas, depois de apanhar bastante, aos poucos, você vai adquirindo equipamentos melhores e o couro do seu personagem vai engrossando de tanto apanhar e ele vai ficando mais forte. Inclusive, tem até uma stat dentro do jogo para isso, chama-se Toughness. Quanto mais você apanha, mais sobe a sua Toughness. O jogo não tem um fim. O que você faz no endgame, geralmente, é construir um vilarejo próprio seu, começando com uma pequena barraquinha no meio do nada, para tornar-se uma fortaleza cercada de muros altos e guardas com arpões. E você vai precisar destes guardas, porque assim que você inaugurar o seu vilarejo, logo você será atacado por tudo quanto é tipo de ameaça, como, por exemplo, a fauna local querendo te devorar, clãs de ninjas folgados querendo te extorquir dinheiro, fanáticos religiosos que vêm aos dias de orações para te descer a porrada, além de outros. Dependendo de onde você fundar o seu vilarejo, você terá um conjunto diferente de ameaças. Além disso, o jogo tem um sistema de ecossistemas. Dependendo de onde você estiver, você vai poder cultivar um certo tipo de planta para alimentar seus habitantes famintos. A partir desse ponto,
o jogo se torna um híbrido de RPG sandbox e de City Manager, onde você, além de manejar o seu próprio grupo, você ainda tem que tomar conta do seu vilarejo, que será atacado constantemente, e dependendo do que você aprontar por aí, os ataques serão cada vez mais severos. Se você resolver mexer com a Holy Nation ou com os United Cities, por exemplo, prepare para se sentir como um país de terceiro mundo sendo esmagado pelos Estados Unidos. Aliás, o sistema de bounty do jogo é outra coisa para se ter em mente. Dependendo do que você apronta por aí, você terá uma recompensa pela sua cabeça. Mas esta recompensa depende de onde você estiver. O sistema de facções do jogo funciona assim. Se você ir em uma cidade da Holy Nation, por exemplo, e arrebentar todo mundo por lá, os cheques vão te amar por causa disso. Ao mesmo tempo que você aumenta o ódio das relações com uma facção, você também aumenta o seu favor com outra. Quando as relações com uma facção forem boas o suficiente, você será até aclamado como um herói entre eles, o que é simplesmente demais. A música do jogo é linda. Toca apenas de vez em quando, mas quando toca é marcante. Os sons das espadas batendo, do vento no deserto escaldante, dos arpões atirando, é tudo perfeito. O gráfico do jogo é lindo. Os personagens não são muito detalhados, para que se possa ter dezenas deles combatendo ao mesmo tempo na tela. E o jogo é bem leve de se rodar. O preço do jogo também é pequeno, custando apenas coisa de uns 30 reais nas diversas promoções da Steam. Além disso, o jogo tem uma tradução para o português e a workshop da Steam é cheia de mods para você experimentar. No começo do jogo, você fica totalmente perdidão. Afinal, ao contrário dos Skyrims da vida, você não é o escolhido. Você não vai ter uma quest marcada na tela dizendo o que você tem que fazer para progredir. Você é só mais um zé-ninguém, no meio do nada, lutando para ficar vivo. E isso é uma novidade, até para um veterano de RPGs. Kenshi é o tipo de jogo que tem diversos vídeos aqui no YouTube contando historinhas onde o cara começa lá, todo lascado e aos poucos vai evoluindo, passando por tudo quanto é tipo de situações no meio do caminho. O Kenshi é perfeito para fazer esse tipo de conteúdo. Eu mesmo já passei incontáveis horas vendo esse tipo de vídeo aqui no YouTube. Agora, o que eu recomendo mesmo é que você vá viver as suas próprias aventuras na lua chamada Kenshi.